A proveita, brinca-se, contrai-se, porque a felicidade somos nós que a fazemos. Transforma hoje mesmo a sua sala num parque de diversões. IKEA, viva mais a sua casa. Let us strive on to bind up the nation's wounds. Foi o presidente que acabou com a escravatura e começou uma guerra civil. Quem lutou pela liberdade e igualdade do seu povo?